Continuando o show de ofertas, vilarealveículos.com.br. Cameraman, quando nós falamos de carros populares, haveremos de mostrar muita variedade com muita qualidade. Vamos mostrar o Ninho, é um 2015 com o Kitway 1.4 impecável. Entrada parcelinhas de 699. Aí a gente parte para o lado de cá. Esse é um Peugeot 2013, é um 207 XR. Completinho o carro na cor branca. Entrada a parcelinhas de 599. Camaramen, quando o meu cliente fala que um 2015 é muito, então vamos para um 2012, completinho também. Entrada a parcelinhas de 699. Já dá um deixa aqui, ó. Nissan March 1.0, o carro é impecável. Entrada a parcelinhas de 599. Cameraman, vamos mostrar aqui, ó. Essa é uma Doblô 2004, 1.8, gasolina essa aqui, tá? É uma Adventure. Carro espaçoso, alta cubagem, para você que vai trabalhar, por a sua família para passear. Entrada a parcelinhas de 699. Vamos andar, cameraman? Dá, dá uma olhada nessa Merivinha, é uma 2003 1,8 completinha. Olha que qualidade que tem esse produto. É 2003, Vila Real Veículos com o seu ISO 9002, 9003. Entrada a parcelinhas, vai, cameraman, de R$ 599. Cameraman, Logan. Esse é ponto zero, entrada parcelinhas completo, de 499. Essa é uma Dodge Journey, dá uma olhadinha aqui, Cameraman, coisa linda esse carro. Entrada parcelinhas 2009, sete lugares, impecável, parcelinhas de 1299. 1.299,00. dá uma olhadinha nesse Astra. Esse é um Elegance 2010 completinho, entrada parcelinhas de 699. nove Chegando 2008, é um Siena. entrada parcelinhas... De 499. Vem, camaraman! Essa é uma Senic 2.0 Privilégio. Já é flex completinha, a qualidade. Entrada para parcelinhas de 599. Vem! Olha que rondinha 97. Completinho com teto automático. Entrada para parcelinhas de 399. Chegando um Bravo aqui, vamos passar por esse Bravo Essence 2013, coisa linda. 1.8. Vem comigo, meu camaraman. Vamos mostrar essa rave. É uma RAVE 2007 com teto completinha. Entrada parcelinhas de R$ 1.299. Vilarealveículos.com.br são mais de 300 oportunidades em estoque. A nossa ordem é não perder na... nenhum negócio. Ripa na chulipe, pimba no gorduchinha. Não aguenta, bebe leite, já, já tem mais oferta. É não sai daí.